Em abril de 2018, cumprem-se 10 anos sobre a publicação do meu primeiro livro, O Rondel de Rimas para Meninos e Meninas. Foi um momento significativo, marcou o início de um percurso. É um livro do qual eu gosto particularmente, porque são versos, poemas escritos para meninos muito, muito pequeninos. Depois também não obedecem a uma temática. É um livro que aborda temáticas muito, muito diferentes, muito diversificadas. Depois, outro momento significativo foi a publicação de um livro que se chama Meu Avô, Rei de Coisa Pouca. Eu considero esse um momento significativo do meu percurso ao longo destes 10 anos porque é um livro autobiográfico. É um livro em que eu conto a história da minha infância com o meu avô. E eu senti necessidade de escrever esse livro porque esse livro diz de certo modo, conta de certo modo, porque é que eu sou escritor. Onde é que eu vou buscar a inspiração, a raiz? É como se fosse, de certo modo, o meu alicerce. Depois, em terceiro lugar, ao longo destes 10 anos, foi também significativa a publicação de livros no estrangeiro. Este, Rondel de Rimas para Meninos e Meninas, e o Poemas para Brincalhar, foram publicados na Colômbia, pela Pan-Americana. Recentemente, o meu Avô, Rei de Coisa Pouca, foi publicado em Espanha, em duas línguas, em castelhano e em galego. Vai ser também publicado em italiano e em esloveno, e, quem sabe, possivelmente também em francês e em alemão. Um outro momento significativo do meu percurso de 10 anos tem a ver com o encontro nas escolas. Eu gosto de ir às escolas, gosto de me encontrar com os meus leitores olhos nos olhos. Isso é importante para mim. Primeiro porque, junto dos alunos, eu sinto um certo retorno, um certo feedback daquilo que eu faço, daquilo que eu produzo, daquilo que eu escrevo. Isso por um lado. Por outro lado, os encontros que eu faço com os alunos das escolas também são, para mim, uma matéria-prima que depois eu trabalho, em termos de ideias, em termos de acontecimentos, às vezes até em termos de personagens. Eu, em contacto com eles, apercebo mais facilmente qual é o tipo de personagem que mais lhes agrada, que mais os seduz, que mais os encanta, e isso é significativo. Para um poeta, para um escritor, quando se fala do futuro, o que ele quer fazer é continuar a escrever. Continuar a publicar mais livros. Se os 10 anos que vêm e forem tão produtivos e tão saborosos e tão entusiasmantes quanto foram os 10 anos que passaram, eu ficarei feliz.